Caminho da Baita. Uau, a Baita ali. Subimos de carro até aqui. Eu, Franco, Domênico. E esse pedacinho a pé, que maravilha. Tantos anos que eu não venho aqui. O carro ficou ali embaixo. Que lindo. Ai. Então, nós estamos em 2021, 23 de outubro de 2021, numa montanha a 1.300 metros aproximadamente de altura, para cima de Pé de Cavalo. Pé de Cavalo é o nome do paisino, e nós subimos muito para cima. Aqui é a montanha onde passamos só o período de verão, vamos passear e porque é muito frio, no inverno tem neve e aqui ainda, né, tá maravilhoso o dia. E vou mostrando para vocês, gente, cada coisa aqui do nosso cantinho de paraíso, ok? Gente, aqui numa montanha bem alto, 1.300 metros de altura. Olha que lugar estupendo. É uma paz. Tem ninguém, tem umas baitas por aqui. Nós viemos aqui. Vem de vez em quando. Tem estradinha que sobe a pé, uns 40 minutos a pé. Mas com a máquina, com o carro fora a estrada, pode subir. Que nós viemos com uma máquina só que sobe até aqui em cima. Eu subi acima ali. Depois, não sei, eu mostro vocês a casa nossa onde a gente tá, a Baita. Quer dizer, a casa de pedra que tem aqui. Olha que estupendo. Eu entrei debaixo desses pinheiros. Olha que lindo. Olha, aí vou descendo. Descendo. Nós estamos ali, ó. Embaixo tem a casa. Um pouquinho para vocês verem. Isso aqui é uma cidade de Itália, uma roça, né? Chama Pé de Cavalo. Piedi di Cavallo. Em Biella, Itália. Ok? Depois eu faço ver mais. Quão grande é meu Deus, cantarei quão grande é meu Deus, todos vão dizer, quão grande é meu Deus, quão grande é meu Deus. Cantarei com grande é meu Deus, todos vão dizer, quão grande é meu Deus. Sobre toda a terra e céu, tu sei digno de louvor. E para sempre cantarei, quão grande é meu Deus, cantarei quão grande
todos hão dizer quão grande é meu Deus. Olha, gente, aqui que é a casa que estamos. Era ali em cima, todas de pedra. Pedra, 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 tá vendo? Toda de pedra. Dentro é revestida de madeira. Algumas partes das paredes. Ele tudo pedra. Assim, ó. Aqui, por isso aqui, se fala baita. Aqui na montanha, na Itália, quando fala na baita, são nas casas bem no alto. Tem lareira para esquentar. Essa biquinha aqui, que falamos fontana. E assim é. Aqui tem um vizinho, ali um outro, e aqui é onde estamos. Querem ver lá dentro como é? É bem, só viemos aqui nós estamos em outono, né? Tá bem frio e verão, que se vem aqui outubro. Nós estamos em outubro, vem agosto, junho, julho, agosto, pode vir aqui ao banheirinho e ele sobe lá para dentro. Olha aqui nós estamos. Olha que casinha muito linda, gente. Nessa altura da montanha, cheia de baitas. Como eu falei, casas de pedra. Olha essa linda. E aqui continuamos o caminho. 1.300 metros de altura. Se sobe a pé. Olha, gente, agora quero mostrar para vocês aqui. Esse lugar teve um desmoronamento da montanha no ano passado, 2020. Tá vendo ali? Aqui tinha uma ponte, atravessava aqui, tá vendo essas pedras todas aqui rolaram da montanha abaixo. Aqui tinha uma ponte e rebentou, as pedras saiu rolando e rebentou essa ponte toda. Tinha um rio aqui, agora tem umas partezinhas ainda da água que corre, mas era um lugar muito diferente, gente. Tá vendo? Esse monte de pedra saiu descendo, crolando da montanha abaixo. Aqui, agora a gente não pode. Para atravessar aqui, a gente ia para aquele lado de lá. Aqui era a ponte e a gente atravessava para lá. Tá vendo aquela casinha lá? A gente ia lá comprar queijo e atravessava aqui. Agora, eu vejo assim, até mais cômodo agora para descer naquela água ali, porque eu vim aqui e da ponte era alto, para descer ali para tomar banho era escômodo. Aqui era ponte, a gente atravessava e apreciava o riozinho lá embaixo. Agora ficou, olha, eu desci, tô aqui pertinho da água, mas aconteceu isso ano passado. Em 2020, hoje nós estamos em 2020, outubro de 2021, né? Ano passado, o pessoal vieram aqui, eu não vim. Veio meus amigos, minha irmã, vieram em setembro. Em outubro aconteceu, setembro estava tudo normal, em outubro aconteceu isso. Mas só neste lugar aqui não fez mal a ninguém, porque era um tempo muito chuvoso, ninguém subiu, que aqui é um lugar, né, que as pessoas vêm passar só férias no verão. E graças a Deus que sabemos, ninguém não teve nenhum feridos. Olha, tudo destruído, as pedras, mas aqui, tá vendo? Cheio de pedra, gente, que saiu rolando da montanha. Só que eu tô achando cômodo, tá belo. Mudou o panorama, né? Mudou, não fez mal a ninguém, a casinha lá continua. Só que agora para passar aqui, eu desci aqui, ó, ali tomava banho, mas era muito para descer, nem todo mundo tinha coragem de descer para tomar banho lá.
Agora aqui, tá vendo? Eu desci aqui comodamente. Gente, que gostoso! Eu vim aqui 2011 pela última vez e agora hoje voltamos para passar um dia. Acabei de acender essa lareira. Que delícia! É a dessa Podkilder. Olha aqui, gente, eles não dormem mais aqui, mas saca pelo pendurado. Que delícia, não lembrava. Uau.